marinado na jurubinga? A cebola e a... Vinho suave. Vinho branco suave. Primeiro baguear o peru, é. Então vamos. Falei pra ele que eu tô liberando dinheiro e ele executa. Vai. Não, eu não tô escutando. Vai, Raquel, tá filmando. Vamos lá. Fala. Ela quer falar que nós vamos rezar um Pai Nosso pela Leia, pela vidinha dela, pelas pessoas que estão precisando, isso, né? Não ser bom, estão lutando pela vida. Isso. E sim, nós somos gratos porque nós temos saúde e temos essa família maravilhosa. Que isso. Deus nos abençoou. Amém. Que nós temos tudo. Porque muitos não têm o que nós temos aqui. Não. Muitos não têm essa mesa linda, maravilhosa, pelas pessoas que cozinharam. Não têm estudo de comida. É verdade. E são felizes. E nós só temos que agradecer. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Você ganhou o cavalinho, Rian? Pula, pula! Pula, pula! Uhul! Uhul! Acho que ele adorou o cavalinho. Um tchau aí, Dindo.
procurar a Maria. Maria! Ian! Cadê a Maria? Cadê o Ian? Cadê o Ian? Achou! Ele quer se esconder junto contigo? Ah, então você que vai achar. Cadê o Ian? Cadê? Achou!